O nome dela me Lexontan, 6MG, garota. O nome dela me Lexontan, 6MG, garota. Ela não consegue coisas do coração. Ela teme intensamente que jamais conheça um carinha que vai comê-la estando apaixonado. O nome dela é Miss Lexontan. Modelo fotográfico, é frequentadora assídua do templo Hare Krishna, mas mesmo assim ela não fica leve quando o sol finalmente raiar e ela desdenhar. Tudo ficará positivamente mórbido. O nome dela é Tan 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 Tan, Miss Lexontan. Tan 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 Tan, Miss Lexontan. Modelo.